social media família, contá. Tchau, episode 5 de maio, também está a grand opening de Green Recovery Space. Esse sítio caminho para conversar tocante de mental health challenges com hendenan que eu compreender o que eu vou passar dentro. Para mim é um prazer e honor para anunciar que me aguardo invitar para formar parte de a grand opening aqui. E a mim que invitar Abo personalmente para join me 3 p.m. durante o Mental Health Festival em Nara, na Green Recovery Space. So, se você quer participar, manda um e-mail na projectbureaucaribbean@gmail.com ou visitar na Facebook página Projeto Bureau Caribbean. See you there. Take care. Tchau.